Segundas Intenções. Maravilha. Amanhã, dia 13, é comemorado o dia do beijo. E só que dessa vez a gente não vai comemorar como comemorou das outras vezes. Né? Ano passado já não foi muito comemorado. Ano passado já não teve essa comemoração. Outros anos, né, tinha uma comemoração usando justamente o beijo, né? Só que agora não é assim, né? Aliás, esse aqui é um tema que tem tudo a ver com o nosso Segundas Intenções. Mas aí eu pergunto para você aí, como é que tá a vida de solteiro em tempos de pandemia, que o beijo tem restrições, né? Encontros e beijos deveriam ser evitados nesse momento? O que você acha, Tati? Deveriam ser evitados, uh-huh. né? A vida do solteiro tá mais complicada que a do casado nesse aspecto, verdade. Né? Solteiros estão sofrendo mais. Se antes já era difícil, imagina agora, né? Mas o pessoal aí, os solteiros de plantão, não estão esperando a pandemia acabar para conhecer gente nova, não, viu? Prova disso é o dado que eu trouxe aqui. Durante a pandemia, o Tinder, por exemplo, que é um aplicativo de paquera que todo mundo conhece, registrou um crescimento de 52% no volume de mensagens enviadas. Sim. E um aumento de 39% de match. Match é quando os dois dão uma combinação. Certo. Entre membros com menos de 25 anos. Então, envolve aí os jovenzinhos, adolescentes. Verdade. Vamos discutir um pouco sobre esses dados, sobre esse assunto, com o nosso entrevistado do dia, Marcos Martinelli, psicólogo e terapeuta sexual, já está aqui com a gente. Por conta da pandemia, está aqui com a gente à distância também, né? Verdade. Bom dia para você. Já começo perguntando, dia do beijo e tá beijando só quem tem parceiro fixo. Na teoria, né? Mas a galera tá procurando companhia no virtual, Marcos. O que que explica esse comportamento? Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, pessoal. Bom, eu também espero que não estejam se beijando aí justamente por causa da pandemia, né? Mas vamos lá. Basicamente, um dos primeiros motivos que seria os solteiros estarem procurando os aplicativos é justamente a pandemia, né? Então, as pessoas estão se sentindo mais... Aí, para quem tem traços de personalidade de diversão, esse período está bem complicado. Então, porque limita o processo de conquista que a gente tinha antes, de você poder trocar uma expressão corporal, que o corpo fala. Então, acabou praticamente, né? Então, isso faz com que as pessoas, no seu momento dentro de também procure em aplicativos formas de se relacionar, de poder se comunicar. Infelizmente, não da forma que a gente faz no dia a dia, né? Mas de outras formas, que é até uma evolução da sociedade, né? Hoje você tem diversas formas de se relacionar, de se comunicar. Então, é basicamente isso. O primeiro, justamente por causa da pandemia. E um outro momento, porque as pessoas têm necessidade de conversar com alguém, trocar uma ideia, de casa, tá só, e precisa conversar. E às vezes, mais downloads de aplicativos de relacionamentos. E, geralmente, essas pessoas não têm só um. Tem mais de um aplicativo. Maravilha, Marcos. O flerte tá diferente. Tá diferente. Então, isso que eu queria saber mesmo do Marcos. O pessoal tá procurando, não tá procurando namorado, então, ou namorada no Tinder. Tá buscando conversa, é isso? Eu acredito que, basicamente, os dois é o objetivo das pessoas quando baixam. A maioria quer relacionamento, só que não saem muitos relacionamentos dessas conversas, né? Então, algumas pesquisas mostram que baixei procurando relacionamento, me envolvi com várias pessoas, mas não estou namorando com ninguém. Então, são baixa porcentagem de pessoas que realmente entram num relacionamento devido ao aplicativo ter entrado lá. Então, as pessoas entram procurando os dois. Eu acredito que agora, na pandemia, a gente ainda não tem nada palpável, né? Acredito que daqui mais um tempo a gente vai conseguir visualizar isso mesmo. Mas as pessoas estão entrando realmente para companhia, não se sentir sozinho. Então, um exemplo, os adolescentes procuram os aplicativos porque foi tirado o que eles viviam antes na escola, nos rolês deles, e aí eu preciso me relacionar. Então, o tempo de tela também aumentou. Então, dos jogos, já vai para uma outra sala. Então, ali eles estão entre tribos, eles estão entre iguais,
E é uma forma deles se sentirem mais pertencentes e confortáveis dentro de casa realmente. É, pois é, você comentou que muitos desses flertes online aí nem sempre vira relacionamento, né? Verdade. Mas como é que tem sido essa nova geração aí que tá paquerando? Eu não tô na turma dos solteiros, não tô na turma da paquera. Eu tô livre disso. Eu verdade. Tô... É, então eu não sei como é que tá. Eu não tô pegando essa geração, essa fase. Mas você, como especialista no assunto, né, conhece o comportamento aí dos seres humanos e tá vivenciando, né, de pertinho isso, como é que tá sendo o flirt na pandemia? É chamada virtual? É troca de mensagens? É salas de reuniões? Como é que tá sendo? De tudo um pouco. De tudo um pouco. Desde jogos, que nem eu falei, às vezes os adolescentes dentro da plataforma do jogo já tem como você conversar. Então ali as pessoas já estão flertando, já estão tendo um diálogo, trocando uma ideia, dali pode partir para um aplicativo de comunicação WhatsApp, pode para uma chamada de vídeo, hoje tem N aplicativos específicos para chamada de vídeo. Antigamente a gente utilizava, antigamente, né, até assim, ruim falar, mas início dos anos 2000 a gente tinha aí pessoal que se relacionava por vídeo, né, ou ligação. Então tinha os números, você ligava e ficava conversando e tal. Hoje, acho que a chamada de vídeo está, assim, no topo da forma das pessoas se relacionarem. Legal. Ô Marcos, antigamente minha avó falava, e isso de uma época mais restrita em relação a namoro, aquela coisa toda, que beijo é um perigo. Que liga em cima e esquenta embaixo. Então... Sabe as palavras. Então, como é que é? Fica agora. Só pode beijar quem tem parceiro fixo. É, o beijo realmente é um termômetro aí no relacionamento? O beijo ele tem duas representações na sociedade, né? Vamos colocar aí que ele representa realmente a paixão, o afeto e o carinho, e do outro lado representa também a traição. A gente pode pegar, por exemplo, aí o beijo de Judas em Jesus. Então, desde então, o beijo aí vem com esses dois simbolismos, né? De um lado traição e de um lado realmente a paixão. Porque com o beijo você se entrega para o outro, né? Com tanto de bactérias que a boca tem, você tem que realmente amar, gostar ou confiar na outra pessoa para poder beijar a boca dela, né? Então, é complicado. Mas sim, ele acaba sendo um termômetro para o relacionamento, porque é a forma das formas de demonstrar que você tem interesse, que você ama, que você está apaixonado, ou que você quer viver, estar com aquela pessoa naquele momento, né? Então, a boca também é uma parte extremamente erógena e sensível, e também pode representar afeto, né, o termômetro aí colocar no alto, que nem você falou, a sede em cima e esquenta embaixo, né, então é realmente demonstrar ali pro parceiro que você tá interessado, que você tá afim, que você quer estar com ele naquele momento. E não só, né, Marcos, o beijo também de mãe e filho, entre irmãos, verdade, entre amigos... O beijo, assim como o abraço, ele sela muita coisa, né? Companheirismo, confiança, amizade. Ele contribui para a saúde e para o bem-estar de quem dá e de quem recebe? Com certeza, de forma geral. É válido até para uma questão de autoestima. Então, uma autoestima boa, uma autopercepção de si boa, o sentir-se amado faz muito bem para a saúde. Então... Desculpa. Hoje a gente entende que o psicológico influencia no físico e o físico influencia no psicológico. Então, as relações também fazem parte disso. Então, para a saúde integral aí de corpo e mente, o beijo faz muito bem. Sentir-se amado e amar o outro faz muito bem. Libera o hormônio do bem. Então, não tem restrições ou algo negativo para o beijo. A não ser agora na pandemia, que aí é tudo negativo estar se relacionando e beijando. Mas caso contrário, o beijo é assim, uma das formas mais antigas, né? E uma das formas de você reconhecer que está sendo amado e de que ama também.
Legal, isso mesmo. Até estava comentando com a Tati, como ele falou aqui, que é uma das formas mais antigas, tem o beijo bíblico também, que é o ósculo. É, Compartilha com a gente. Então, esse ósculo era um beijo que era dado entre os membros do começo da igreja cristã, logo depois da partida de Jesus, e como é uma maneira de se identificar. Faziam parte da mesma comunidade. Assim. Então os homens se beijavam. Isso chama-se ósculo. E isso ainda ficou enraizado em algumas culturas, sim, né, Totó? Sim, com algumas certeza. Culturas, uhum. Homens se beijam naturalmente porque é sim. Cultural. E aí não tem nenhuma conotação aí homossexual ou coisa parecida. Era como o Marcos estava falando, era uma coisa assim, ó, você faz parte desse grupo. Uhum, né? Uhum, de identidade.